Salve, rapaziada, Boeb aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Dessa vez, essa reação análise aí de uma batalha brabíssima, né? Hoje eu quero tentar trazer quatro vídeos, né? Já não tá saindo ao meio-dia, porque ontem eu tava na Aldeia Cast e foi uma loucura, não deu tempo de eu gravar. Eu já cheguei, mano, mortaço, apaguei, dormi, tá ligado? Nem deu tempo. Geralmente eu tento gravar de madrugada, mas não deu dessa vez, né? Então, peço aí que vocês entendam. Mas vamos que vamos, porque o bagulho não para, tá ligado? Corre, é louco, é assim mesmo. E quem reclama, faz drama. Fechou? Bora pra essa porra então. Primeiro vídeo do dia, pegou fogo, Johnny versus JP. Pelo que me falaram, o JP desafiou o Johnny, né? Então, vamos ver isso aqui que eu tô curioso. E o Johnny acho que passou de fase, né? Então, vamos ver. 3, 2, 1... Deposito meu 100%, por esse motivo eu tô no movimento. É o meu momento, o seu traje é de ventes, mas você é um cabeça de vento. Quando pensa nada, cê não articula, e por isso sua rima é igual de mula. Esse beat é do tanque, conheço a batida. Vai perdendo o beat que cê mais rimou na vida. Você que pensa, você tem que ver como é que essa é presença. Porque vai vendo que esse é o fim, esse é o beat que mais na vida os MC perdeu pra mim. É diferente, seu vacilão. Gostou do traje, gostou da função? Eu arrumo um pra tu, não tem caô não. Eu não sou um vento, eu sou um furacão. É, por isso tá na rima. Cê é um furacão, mas você não é o Katrina. Por isso a minha rima é mística. Eu não perco pro seu, tô contraria na estatística. Meu mano, cê tá panguando, eu também tô. Passei até dos 20 anos. Você tá ligado? Mais um preto favelado. É, mais um preto favelado, que é meu parceiro que também é aliado. Mas tombou comigo e não aguentou a fita. Cê passou dos 20, mas não vai passar dos 30. Ah, caralho, coitado, vai tentar ir no trabalho. A rima é uma delícia, tá me ameaçando por quê? Você é a polícia? Não, eu sou MC, por esse motivo eu te bato aqui. Eu vou te matar fazendo RAP. Passou dos 20 e não passa do JP. Cê tá panguando, adulto panguano. Acha que eu não vou passar? Eu passei dos 10 e vou passar dos 20 anos. Cadê aquela salva de palmas? De 10 anos corre, diz assim. 1-0 JP. Acabou um round de bate-palmas. Pela constância. 1-0 JP. Se o Johnny mandasse uma mais pica no final, acho que ele podia ganhar o round. 1-0 JP. 1-0. Barulho para Johnny! 1-0 JP. 3, 2, 1. 1-0 JP, ok? E quem terminou? Quem terminou? Play, roll, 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 roll. Aí, e segura o B.O. Segura o B.O. Segura o B.O. Segura o B.O. E segura o B.O. Segura o B.O. Eu quero ver, quero ver. D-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 D
divertido, batalhar com o Johnny. Por isso que não vai ter vexame. Eu sou Gabriel Medina quando eu faço a rima. Cê surfe micro-ondas, já eu surfe de tsunami. Ah, vai fumar um pipe. Cê tá querendo mesmo é surfar no hype. Porque você é um idiota. O Orochi tá sentindo o cheiro da sua derrota lá da RJ. Aí, fala que eu tô com um profano. Mano, tá suave porque eu já tô insano. Sua rima é velha no semblante e tá mais antiga do que o voo do almirante. Papo. E aí? Terceiro, JP podia ter ganho o round, mas vacilou. Terceiro round. Jurados em 3, 2, 1. Terceiro round. Quem começa? Duas rimas agora, as quatro voltas, tá? JP começa, DJ! Vamos. Todo mundo com a mão pro alto, vem com nós! Ei! Mas e aí? O que que há? Ele te atacou! Você vai deixar! O que? O quê? E aí? O que que há? Ele te atacou! Você vai deixar! Ele disse que ia dançar no meu caixão e que o cuzão tava no enterro. Cê ganhou o seu round baseado no meu erro. Disse que eu surfo no hype, né? Errado, meu mano. Eu não surfei no hype, eu criei meu oceano. Mas isso foi vacilação. Você não mandou muito bem na criação. Criou o oceano, mas você foi pangol. Porque você se fez um peixe e esqueceu do tubarão. Esqueci do tubarão. Boa. Eu sou acostumado em matar megalodon. Errei na criação, porque eu tenho postura. Filho da criação, eu nasci pra ser criatura. Uma criatura assustada. Chegou no terceiro round e fiquei no rimonada. Mano, não é megalodonte, é megalodente. 1200 dentes e 1000 anos à frente. Cadê o 1000 anos à frente? Cadê as mil rimas? Tô vendo só 1000 dentes. Eu tô vendo 1000 versos. Eu tô vendo 1000 shows. E tô mandando rima tipo o Pelé 1000 flow. É meu mano, então aprenda. Tipo o Pelé 1000 flow. Mas aqui não é fazenda. Só tem uma câmera te filmando. Não tem paredão, mas você já tá ralando. Eu não tô ralando, tô fazendo rima, continuo rimando. Por isso que você é um arrombado, é igual o Guimê. Entrou artista e saiu eliminado. Nunca será, nunca vai ser. Essa porra nunca vai acontecer. Porque eu respeito a minha de fé. E não tem dinheiro no mundo que faça eu trair minha mulher. Boa. Chave. Foi bom, mano. Bem equilibrado, mano. Bem equilibrado. Porém, pelo errinho de dicção do JP no segundo verso, eu voto no Johnny. Mas em rima foi de igual pra igual. Qual que foi a rima que falaram que era o Fatality Supremo? Qual foi essa última aí? Não sei, no comentário já. Barulho para Johnny! Juradas em 3, 2, 1. Johnny, próxima fase, uma salva de palmas pro JP, família! É uma sessão e eu viro o jogo pra nós. Fazendo ouro pra nossa casa. Já tô com saudade, quando eu voltar vou borrar seu gloss. Leva um vinho pra nós pôr na taça. Pode bolar massa, que eu tô sem preço. Só sua presença faz minha cabeça. Eu sou pitbull de raça, ela é uma princesa. Se eu quero um romance, quero com certeza. Vem comigo nesse voo. Não acho nem com Fatality, porque é uma rima que ela tá dentro do senso daquilo de obrigação, tá ligado? Não obrigação no sentido, tipo, nossa, desdenhando da rima do cara. Não, mas é um tipo de rima que vai muito na ideia, tipo, fogo nos racista, coisas desse tipo, tá ligado? São coisas de que, tipo assim, se o cara fizer, é porque ele tá certo, tá ligado? Então, tipo, não trair a mulher, fogo nos racista, pau no cu do Bolsonaro. Rimas que dizem de caráter de senso comum, né? Eu vejo muito como rimas que são esperadas. O Fatality, pra mim, ele é uma coisa que... Pra ele ser um Fatality, uma rima de senso comum, ele tem que ser muito bem desenvolvido, né? Então, se o Johnny tivesse colocado mais construção, talvez, mais assuntos interligados a isso daí, tipo, e no final terminasse com essa rima, aí eu iria colocar como um Fatality. Por quê? Porque eu acho que essa rima contra a rima do JP, falando, tipo, se é igual o Guimê, vai entrar artista e vai sair cancelado, sair eliminado, sei lá o que ele falou, eu achei do mesmo nível, tá ligado?
As duas rimas foram boas, muito boas. Mas eu não colocaria em um pé de Fatality, tá ligado? Pra mim, Fatality... Os dois já mandaram Fatality dessa edição e... São rimas que foram superiores à que ambas mandaram no final. Então, eu acho que é mais pelo que a rima impõe, né? O significado, né? Tipo, mano, não tem dinheiro no mundo, não tem fama, não tem nada que vai fazer eu trair a minha mulher. Muito foda. É uma ideia muito foda. Mas eu acho que é uma ideia que é aquela coisa, tipo... É o caráter obrigatório. Igual que você fala... Ah, eu vou dar tudo pra minha coroa, tá ligado? Vou orgulhar minha família... Tá ligado? Coisas desse tipo são rimas que são fodas, rimas que são emocionantes, mas que não podem ser vistas como uma coisa, tipo, super genial, porque é uma coisa que tá no senso comum, tá ligado? É, então, eu não sei se você tá entendendo o que eu tô querendo dizer, eu não tô diminuindo a rima do Johnny, pelo amor de Deus, eu só tô dizendo que tudo aquilo que está no senso comum, do que é correto, acaba sendo mais fácil de ser pensado, né? Então, fica assim, o Johnny, ele é casado, né? Então, pra ele, já é uma coisa esperada se alguém for falar alguma coisa, tipo, ah, não sei o que, de traição, de desrespeito com a mulher em si, ele, é óbvio que ele já vai pensar, a primeira coisa que ele vai pensar é, não, irmão, eu respeito a minha mulher, eu não vou trair ela, tá ligado? A primeira coisa que ele vai pensar é isso. Então é uma coisa do senso comum, tá ligado? É a coisa do ser humano até, né? Não precisa nem ser em batalha, acho que se qualquer pessoa viesse falar alguma coisa pra ele, a primeira coisa que ele falaria é, não, mano, eu respeito a minha mulher, tá ligado? Não tem nada que faça eu cometer um absurdo como esse, tá ligado? Um exemplo. Então essas rimas assim, falando, tipo, orgulho pra minha mãe, respeito a minha mulher... É fogo nos racista, coisas que são o correto, né, digamos assim, o senso comum do correto, é, se tornam meio que, não mais básicas, mas mais fáceis de serem ditas, tá ligado? É muito mais difícil você construir outras narrativas, né? Então, por isso, pra mim, não foi um super Fatality. E não acho que foi isso que fez ele ganhar a batalha, não. Pra mim, a batalha tá extremamente equilibrada nas quatro voltas pros dois. Os dois mandaram punch nas quatro voltas, porém o JP teve a dicção um pouco falha ali no começo, deu uma... Né? Falou um pouquinho embolado no começo do round, então o Johnny ganha por isso, tá ligado? A batalha foi equilibrada, só que o Johnny não cometeu erros, o JP cometeu. É por isso. Então, os dois têm mérito aí, mas o erro do JP cavou a cova dele no terceiro round. Portanto, eu voto no Johnny. E só contextualizando isso, porque eu vi umas pessoas que falaram pra mim, tipo, dessa rima, e eu vi uns comentários aqui, o pessoal falou, não, ele só ganhou por causa dessa rima. Não. A rima dele foi do mesmo peso da rima do JP. Ele ganhou porque os dois foram bem durante o round inteiro, mas o Johnny não teve erros. O JP teve. Por isso que ele ganhou, né? Até se fosse por notas, a diferença não ia ser muito gritante. As punchlines dos dois lados foram muito similares, tá ligado? Então, por isso, eu voto no Johnny. É, batalha boa. Batalha legal, mano. Batalha legal. Interessante, mano. É... Enfim, achei o Johnny rimando de um outro estilo. Eu acho legal quando ele rima desse estilo um pouco mais sério. Em contrapartida, achei o JP um pouco amarrado, assim. Ele não tava tão solto quanto ele fica geralmente, tá ligado? Achei que ele tava um pouco travado, assim, em alguns aspectos. Talvez, às vezes, é só dia mesmo. Ou às vezes, sei lá, mano, não tava muito concentrado. Enfim, batalha boa. 2-1 Johnny, concordo. Johnny ganha essa batalha. Primeiro vídeo do dia, eu vou trazer mais 3, eu acho, creio eu, não sei que horas, mas irei trazer. Outros vídeos vão aparecer aí, dá um like, inscreve no canal e me segue no Instagram, Bruno Baweb. Tamo junto, satisfação e é nóis.